Hello, galera, mais uma obra concluída. Quero chamar você para acompanhar aqui na MLX, tá? Vou mostrar para vocês lá como é que é uma empresa de uniformes, né? Aí foi tudo automatizado, compressor, tudo. Eles me chamaram para eu ligar um compressor da Metalplan, tá? Eu vou mostrar o passo a passo do que foi feito, né? Tudo dentro dos conformes. Bora lá com a gente. Bem, temos aqui o compressor, o secador, temos aqui a manutenção, quadro de manutenção que deve ser feito, o painel, bem simples, tá? O secador já vem tudo pré-configurado, você só instala, né? As válvulas, aí foi ligada a rede ela é de 32, tá? Tem um compressor extra aí, né? Aí temos o purgador eletrônico, bem simples, os dois, né? Tanto no secador quanto no compressor.